Sejam muito bem-vindos à Igreja Memorial Batista. Antes de iniciarmos mais um culto de adoração a Deus, pedimos sua atenção para os seguintes avisos. As atividades da igreja, sem reuniões presenciais, estão sendo coordenadas por uma comissão formada com representantes dos seguintes órgãos: Conselho Pastoral, Diretoria da Igreja, Conselho Diaconal, Assessoria Jurídica, Ministério de Informação, Serviço de Saúde e Gerência Administrativa. Essa comissão tem analisado as determinações e orientações das autoridades de nosso país, definindo ações a serem adotadas. A comissão se reúne por videoconferência e os informes e decisões são enviados à membresia por meio das mídias sociais da Igreja. Continue participando do projeto Cavalcante, por meio de sua oração, do apadrinhamento de crianças e de ofertas específicas para concluirmos a construção do templo. Para tanto, ligue para o Ministério de Missões. Acompanhe agora as fotos da evolução das obras em Cavalcante, onde também têm sido tomados cuidados com os trabalhadores. Participe deste projeto. Maio é o mês da família. O MacFan tem sugerido várias atividades aos membros da igreja, as quais podem ser verificadas em nosso site em www.imbb.org.br/famílias. Assista o vídeo a seguir. Olá, meus queridos irmãos. Família perseverante no poder de Deus. Este é o tema que a Igreja Memorial trouxe para o mês da Família Memorial. Em tempos de reclusão e isolamento social, o Ministério com Famílias preparou algumas atividades, dentre as quais tivemos o nosso Congresso da Família online, com a ministração do pastor Vitor Valente. Temos também a campanha de oração pelas famílias, promovida pela Convenção Batista Brasileira, e que nossa igreja tem como a condução o nosso querido pastor Alain Amorim. E atividades em família, nesse tempo de confinamento, é importante. Que tal ler a Bíblia juntos, buscar a história de famílias, identificar versículos? E também, que tal um coral afinado? Que tal uma mímica diferente? Faça mímica, reúna a família, cantem juntos, louvem ao Senhor e estejam juntos em família. Aproveitem bem essa última semana de maio. Deus os abençoe. Agradecemos pela sua atenção. Que Deus abençoe você, sua família e o culto que se inicia agora. Bom dia, meu querido irmão, minha querida irmã. Saúdo você com a paz de Cristo nesta manhã bela de domingo, quando a Igreja do Senhor se reúne. A nossa gratidão por esta igreja, a nossa gratidão por cada participante, cada servo do Senhor que possibilita este culto chegar em tua casa. Queremos convidá-lo neste momento de culto a que você possa se desligar de toda preocupação, tirando do seu coração toda ansiedade, confiando a sua vida, a vida de sua família. Quero também que você compartilhe o link deste culto, desta transmissão, com outras pessoas impedidas de estarem nos templos, para que possam conosco cultuar ao Senhor. Que Deus o abençoe e seja bem-vindo em nossa igreja. Que a paz do Senhor esteja sobre o seu coração, sobre a sua família. Thank you.
Bom dia, meus queridos irmãos. Que Deus abençoe a vida de cada um que está em casa agora, nesse momento, cultuando a Deus conosco. Este salmo que vamos ler agora é um convite para louvarmos a Deus. E ele nos prepara para o cântico que cantaremos logo em seguida. É teu povo aqui presente. Leiamos juntos, então, o Salmo 150. Aleluia! Louvai a Deus no seu santuário, louvai-o no firmamento, obra do seu poder. Louvai-o pelos seus poderosos feitos, louvai-o consoante a sua muita grandeza. Louvai-o ao som da trombeta, louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufes e danças, louvai-o com instrumentos de cordas e com flauta. Louvai-o com címbalos sonoros, louvai-o com címbalos retumbantes. Todo ser que respira, louve ao Senhor. Aleluia. Cantemos, é o teu povo. Feche seus olhos agora e vamos falar com o nosso Deus. Pai querido, Tu és santo, Tu és grandioso, Deus, Tu és misericordioso. Por isso, nessa manhã, nós rendemos louvores a Ti, Deus. Nós estamos aqui entregando todo o nosso ser, entregando o nosso coração, entregando as nossas mentes, o nosso corpo para Te louvar, Deus. Estamos aqui Te servindo, Deus, com o nosso melhor. Por isso, Pai, nós Te agradecemos pelo dom da vida que nos permite, hoje, nessa manhã, Te render esses louvores. Pai querido, nós pedimos que o Senhor receba este culto que nós prestamos a Ti, Deus, este culto que colocamos aí diante do Teu altar, que o Senhor possa sondar os nossos corações, sondar as nossas mentes, Deus, e buscar o que há de melhor, Deus, para Ti, porque nós somos Teus filhos, somos Teus servos, Senhor, estamos aqui para o louvor do Teu nome. Pedimos que o Senhor se faça presente aqui no meio de nós, esteja aqui em cada lar, Deus, esteja com cada família agora, que está neste momento Te prestando este culto, Senhor. Pedimos que o Senhor possa falar aos nossos corações nessa manhã, através do Teu servo, o pastor Francisco, Deus. Que o Senhor possa
possamos sair daqui cheios do teu Espírito, cheios da tua graça, cheios do teu amor, Deus. Em nome do teu Filho nós te oramos. Amém. Irmãos, nós temos algumas atividades sendo realizadas durante a semana. Eu estive ontem aqui no culto da juventude, podendo conhecer um pouco do trabalho que eles estão realizando, apoiando os projetos, Projeto Viver e o Projeto Cristolândia. A juventude de nossa igreja está se mobilizando para ajudar, para apoiar, e é algo muito bom, você precisa também apoiar. Acima de tudo, está orando e contribuindo com este projeto, com esta atitude da nossa juventude. Esta semana, inclusive, pastor Jair, representando nossa igreja, esteve em Cavalcante, suprindo algumas necessidades com cestas básicas, Ministério Comissões trabalhando, atuando, e todos nós também fazendo aquela parte que nos cabe dentro de nossas limitações. E uma dessas atividades que nós estamos realizando com os membros da igreja, membros voluntários que estão trabalhando arduamente, procurando suprir principalmente uma parte de nossa sociedade, que é uma parte que necessita de cuidados especiais. Nós vamos assistir agora um vídeo que foi veiculado numa televisão, numa emissora de TV aqui de Brasília, que inclusive está disponível no YouTube, que é o trabalho que esta igreja, a partir de algumas pessoas, estão realizando para suprir essas necessidades neste tempo de pandemia. Os ouvintes usam a máscara e o surdo vai.
vai ver e não consegue acompanhar, não consegue porque a máscara é fechada, é impossível. O relato de PAMI não é o único. Segundo a Companhia de Planejamento do Distrito Federal, mais de 90 mil moradores do DF têm a audição comprometida e 4 mil são surdos. Por isso, com o uso obrigatório das máscaras, acabamos criando uma barreira para essas pessoas. Mas os criativos de plantão já pensaram em uma forma para garantir a acessibilidade de volta a essas pessoas e deixar o nosso sorriso à mostra. Renata faz parte de uma igreja que tem um grupo de surdos. Incomodada ao perceber a dificuldade deles, contou com a ajuda da tia, que tem uma máquina de costura. E as duas começaram a produzir máscaras transparentes. Eu comecei a fazer em maior quantidade a cada vez que sentava para costurar. Hoje já fizemos mais de 60 máscaras. Nem sempre uma solução comum atende a todos. Nesse momento, temos que ter criatividade para incluir todos nesses momentos de tantas dificuldades e de isolamento social. Você pode vir aqui buscar na 905 Sul, aqui na Igreja Memorial Batista. Nós temos uma máscara para você, tá certo? Pode vir buscar a sua máscara. Temos, inclusive, entregue em outras instituições, igrejas e outros locais que necessitam. Mas não somente as máscaras transparentes são suficientes para que os surdos entendam o que os ouvintes falam. A gente tem que sempre se certificar de que a mensagem que a gente falou foi bem compreendida. Então é importante sempre falar pausado, bem articulado, confirmar com a pessoa para quem você falou se ela entendeu realmente a mensagem que você quis dizer. E se você também trabalha com comunicação ou tem pessoas com deficiência auditiva na família, pode acessar o perfil @paraouvirbem no Instagram e pedir a sua. Que a sociedade possa estar olhando para a comunidade surda, possa estar vendo as nossas dificuldades, possa estar vendo de uma forma que a gente possa estar usando a máscara transparente para um uso melhor e de um melhor visualmente falando. Tá bom? Abraços. Convido o nosso irmão Diácono Max para que possa orar. Vem cá, Max. Vamos estar agradecendo ao Senhor pelo trabalho desta igreja, pelas orações, pelas intercessões. Nós temos, inclusive, pela manhã, um grupo de oração liderado pelo pastor Francisco, orando, intercedendo pelas nossas necessidades, por toda a igreja e todos os ministérios que estão trabalhando, que estejamos assim intercedendo, orando e agradecendo também as ofertas, os dízimos, a sua fidelidade. Temos também que agradecer que a Igreja do Senhor tem sido fiel e nada tem faltado ao povo de Deus, pelo menos na questão da administração, do cuidado com o culto e das necessidades mais importantes e urgentes. Nós agradecemos ao Senhor pelas ofertas e pelos dízimos e pela fidelidade dos irmãos. Vamos orar. Senhor nosso Deus, nosso Pai, te agradecemos, Senhor, pela vida de cada um, Senhor, que está nos assistindo, também, Senhor, todos aqueles nossos membros, Senhor, estão em casa, Deus. Em nome de Jesus Cristo, que tu vês, Senhor, meu Deus, a cada um, Senhor, os seus corações, que tu venhas abençoar, tu venhas estender a tua mão, Senhor, sobre cada um, sobre aqueles que precisam também, Senhor, meu Deus, aqueles que carecem, Senhor, da tua mão, da tua potente mão, guiando e sarando, Deus. Em nome de Jesus Cristo, eu coloco diante de ti todos os dízimos, Senhor, todas as ofertas que foram entregues, Senhor, meu Deus, nessa semana, Deus. Ó Deus, abençoa os dizimistas, abençoa os ofertantes, abençoa todos aqueles, Senhor, que estão diante de ti, Senhor, fazendo a tua vontade, seguindo, Senhor, meu Deus, os teus caminhos. Ó Deus, em nome de Jesus Cristo, abençoa cada um. É o que nós te pedimos e te agradecemos, em nome de Jesus. Amém. Amém. Oh.
Nós temos alguns motivos de gratidão ao Senhor. Agradecer a Deus pelos aniversariantes, agradecendo ao Senhor pelo aniversário de casamento, 55 anos de casamento de Nadir e de Geraldo, e também do nosso irmão Moacir. Nós queremos agradecer a Deus também por essas vidas que completam o aniversário de vida e também de casamento. Agradecemos a Deus, o casal Jerônimo e Suzana agradecem a alta médica de suas filhas gêmeas, Beatriz e Isabel. Motivo de muita alegria, de gratidão ao Senhor, porque o Senhor responde às nossas orações. Muitas são as aflições do justo, mas o Senhor tem livrado. Nós queremos interceder neste momento pelo nosso irmão Regis e a nossa irmã Marlene, o casal. O casal encontra-se doente, enfermo. Vamos estar orando, pedindo as bênçãos do Senhor, a cura. Vamos estar orando pela nossa irmã Renilda, que perdeu a sua sobrinha em João Pessoa, na Paraíba. Vamos estar orando pela nossa irmã Letildes, que perdeu seu esposo ontem, faleceu, e vamos estar orando. Pastor Francisco estará dando assistência hoje às 13 horas no Campo da Esperança, no cemitério Campo da Esperança. Vamos orar pela família da nossa irmã Sandra, enlutada pela perda do seu esposo, o nosso querido irmão Mutaleci Miranda, e vamos orar também pelo nosso irmão Edson, que perdeu a sua mãe ontem. Vamos estar colocando diante do Senhor estas vidas, esses queridos irmãos. Você que nos acompanha, que tem enviado o seu pedido de oração, vamos estar intercedendo uns pelos outros como igreja do Senhor. Feche os seus olhos neste momento. Você que nos acompanha, ore a Deus por esses pedidos, agradeça. Vamos estar elevando o nosso pensamento, a nossa gratidão também ao Senhor neste momento da intercessão. O Senhor é o meu pastor e nada me faltará. Elevo os meus olhos para os montes, de onde me virá o socorro? Pai nosso que estás no céu, santificado seja o teu nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. Pai, o nosso desejo é que o Senhor cumpra a tua vontade, Pai. Estamos diante do Senhor, com os nossos corações agradecidos, louvando nesta manhã bela de alegria, de culto ao teu nome. Nós te louvamos porque o teu Espírito Santo trabalha poderosamente nos corações. O Senhor nos dá força, nos dá vigor, o Senhor nos dá entendimento, Pai. O Senhor nos dá uma visão espiritual para compreender, ó Deus, aquilo que se passa. O Senhor nos concede a sabedoria que vem do alto. Pai, que o Senhor possa tirar as escamas que cegam aqueles que estão ainda, Senhor, incrédulos, de acreditar e de confiar no teu poder. Pedimos, ó Deus, pelo nosso Brasil, pelas autoridades. Nós somos um povo, Senhor, e a tua palavra diz que feliz é a nação cujo Deus é o Senhor, e nós queremos crer que o Senhor está no comando e na direção de tudo aquilo que se passa. O Senhor, ó Deus, comanda todas as coisas. Ó Pai, nada foge do teu controle e da direção do Senhor, e por isso nós queremos, ó Pai, nos colocar diante de ti, para que a tua bênção venha sobre nós, sobre o teu povo. Queremos orar pelos corações enlutados, pela vida do nosso irmão Edson e a sua família, nossa irmã Sandra, Pai, estes irmãos que perderam seus entes queridos. Consola e conforta estes corações. Nossa irmã Renilda, com a sua família enlutada ali em João Pessoa, Pai, cuida daqueles corações. Cuida, Senhor, aquela morte tão prematura daquela jovem, Senhor, cuida daquela família e console os corações. Queremos interceder pelo irmão Regis, nossa irmã Marlene, Pai, visita no hospital, visita, Senhor, nas casas, nosso irmão Helenauro também, nosso irmão Marcos Ribas, ó Deus, aqueles pedidos que estão sendo, ó Deus, colocados no boletim de nossa igreja, visita, Senhor, os enfermos, visita os profissionais de saúde também, os médicos, enfermeiros, os técnicos, todos aqueles que estão trabalhando, ó Deus, em risco, que a tua bênção de proteção, de guarda e misericórdia esteja sobre estas vidas, Senhor. Nós nos colocamos diante de ti como igreja. Um ao outro ajudou e ao seu companheiro disse: esforça-te, Pai.
Visita os lares, Senhor. Visita, ó Deus, os joelhos. Visita, Senhor, os corações enfraquecidos, os joelhos dobrados diante do Senhor. Visita, Pai, cada casa, cada membro de família, Senhor. Visita levando paz, harmonia, Senhor. Visita com o Teu poder e com a Tua graça. Visita, Senhor, aqueles que estão distantes de Ti, ó Deus, enfraquecidos na fé. Visita, Senhor, e aqueça-lhes o coração. Ó Pai, visita, Pai, aqueles que estão perdidos, leve salvação, traga salvação, Senhor. Nós queremos pedir pelos trabalhos da Tua igreja, queremos orar por Cavalcante, queremos orar pela Cristolândia, queremos orar pelo Projeto Viver, queremos orar por esses projetos, Senhor, da confecção das máscaras, queremos orar pela ação social da Tua igreja, pelo Ministério Crescer, pelo trabalho que a juventude tem realizado, Senhor. Nós queremos clamar pela diretoria da Tua igreja, pelo Teu povo, Senhor, que está trabalhando, ó Deus, que não aparece, mas os Teus resultados estão aparecendo, Senhor. Ó Deus, nós queremos exaltar o Teu nome, queremos glorificar o Teu nome, queremos exaltar o Teu nome, porque as portas do inferno não prevalecerão contra a igreja de Cristo, Senhor. Que o Senhor prepare este exército para a batalha, para vencer as suas lutas, para vencer, ó Deus, toda e qualquer dificuldade que se levanta contra a igreja, e que em nome de Jesus, a igreja do Senhor volte a se reunir para a honra e glória do Teu nome, em todo canto deste Brasil, em todo canto desta nação, em todo canto deste mundo, Senhor, a Tua igreja possa, ó Deus, voltar, ó Deus, para cultuar, para pregar o Teu Evangelho. Enquanto isto não acontece, que sejamos bênçãos em nossa casa, que a Tua igreja continue como atalaia, Senhor, através da internet, dos meios virtuais, para pregar o Teu Evangelho e levar o Teu consolo àqueles que necessitam. Muito obrigado por esta manhã, o nosso coração se alegra em Ti, Senhor, porque o Senhor reina sobre nós, e é no nome santo e poderoso de Jesus Cristo, o Rei da Glória, que nós abrimos as portas do nosso coração, de nossa igreja, para que o Senhor possa entrar e fazer morada. Em Cristo Jesus nós oramos, amém e amém. Quero consagrar meu lar a Ti, o nosso futuro para Te servir, com toda a minha força e entendimento, quero futuro para Te servir com toda a minha força e entendimento, quero dedicar o meu lar a Ti. Eu e minha casa serviremos a Deus. Eu e minha casa serviremos a Deus.
santificará a sua presença. Pastor Davi e prezados irmãos, recebemos mais a comunicação de mais um falecimento esta semana. Irmão Osmar Leite e Lúcia Clara Vieira são membros da nossa igreja e a mamãe Dona Lídia Clara Vieira, a mamãe da irmã Lúcia, faleceu também esta semana. O abraço da nossa igreja. Estamos vivendo dias difíceis, muitas perdas, mas o Senhor é por nós, querido. Nesta hora, quero convidar os irmãos a abrirem a palavra de Deus no segundo livro dos Reis, no capítulo 6, farei a leitura de 8 a 23. E diz-nos assim a palavra do Senhor. O rei da Síria fez guerra a Israel e, em conselho com seus oficiais, disse: em tal e tal lugar estará o meu acampamento. Mas o homem de Deus mandou dizer ao rei de Israel: guarda-te de te passares por tal lugar, porque os sírios estão descendo para ali. E o rei de Israel enviou tropas àquele lugar de que o homem de Deus lhe falara e de que o tinha avisado, e assim se salvou, não uma e nem duas vezes. Então, tendo-se turbado com este incidente o coração do rei da Síria, chamou ele os seus servos e lhes disse: não me fareis saber quem dos nossos é pelo rei de Israel? Respondeu um dos seus servos: ninguém, ó rei meu senhor, mas o profeta Eliseu, que está em Israel, faz saber ao rei de Israel as palavras que falas na tua câmara de dormir. E ele disse: ide, vede onde ele está, para que eu mande prendê-lo. Foi-lhe dito: eis que está em Dotã. Então enviou para lá cavalos, carros e fortes tropas. Chegaram de noite e cercaram a cidade. E tendo-se levantado muito cedo o moço do homem de Deus, e tendo saído, eis que tropas, cavalos e carros haviam cercado a cidade. Então o seu moço lhe disse: ai, meu senhor, o que faremos? E ele respondeu: não temas, porque mais são os que estão conosco do que os que estão com eles. E orou Eliseu e disse: Senhor, eu peço-te que lhe abras os olhos para que veja. E o Senhor abriu os olhos do moço, e ele viu, e eis que o monte estava cheio de cavalos e carros de fogo em redor de Eliseu. Então Eliseu lhes disse: não é este caminho, nem é esta cidade. Segui-me e guiar-vos-eis ao homem que buscais. E os guiou a Samaria. E tendo ele chegado a Samaria, disse Eliseu: ó Senhor,
abre os olhos destes homens para que eles vejam. E abriu-se-lhe o Senhor os olhos e viram, e eis que estavam no meio de Samaria. Tendo ele chegado a Samaria, disse Eliseu, abre seus olhos, no verso 21, e quando o rei de Israel os viu, perguntou a Eliseu, feri-los-ei? Feri-los-ei, meu pai? E respondeu ele, não os ferirás, fere aquele que fizeres prisioneiros com a tua espada e com o teu arco. Porém a estes, manda pôr-lhes diante pão e água para que comam e bebam e tornem a seu senhor. E ofereceu-lhes um grande banquete e comeram e beberam e despediu-os e foram para o seu senhor e da parte da Síria não houve mais investidas na terra de Israel. Que o Senhor abençoe esta palavra tão poderosa, o desejo do meu coração, queridos, e a minha oração é de que o Senhor fale profundamente por meio da sua palavra nesta hora. Deus, fala conosco, Senhor, tenha misericórdia de nós, para que nós sejamos encontrados homens, mulheres, jovens e adolescentes do bem, que vivem para fazer o bem, e vivem o bem do Senhor, experimentam o bem do Senhor nas nossas vidas. Obrigado por esta hora, em nome de Jesus. Amém. Onde estão os homens do bem? O título desta mensagem, meus irmãos, ele foi inspirado numa expressão popular que por muitas vezes ouvimos. Você conhece aquela pessoa? Você conhece aquele jovem? Você conhece aquele homem? Aquele camarada, aquele homem, aquela pessoa é uma pessoa do bem. Você conhece aquela família, aqueles vizinhos que moram aqui próximos de nós? Aquilo tudo ali é gente do bem. E a Bíblia tem diversos exemplos, meus amados irmãos, de pessoas do bem. E neste tempo, raro de homens do bem. Eu quero meditar com os irmãos sobre este profeta do bem, chamado Eliseu. O nome deste homem, Eliseu, significa meu Deus é a minha salvação. E Eliseu foi um profeta no reino de Israel durante o reinado de Jorão, de Jeú, de Joacás e de Joás. Ele foi sucessor de Elias em Israel, grande profeta do Senhor. E Eliseu fez uma solicitação muito interessante para Elias, quando Elias lhe perguntou, o que queres? Você está me acompanhando? Você sabe que está chegando a hora da minha partida? Ele solicitou porção dobrada do Espírito de Deus que estava sobre Elias. Fiquei pensando que Eliseu poderia ter pedido tantas coisas. Eliseu poderia ter pedido para Elias tanta prosperidade, tanta coisa, mas ele disse assim, eu quero porção dobrada de Deus, do Deus Todo-Poderoso que está com você. E diz-nos o comentarista que talvez pelo fato de ser Eliseu primogênito do profeta, porque aqueles que trabalhavam com os profetas eram chamados de filhos, Eliseu então reivindicou para si esta primogenitura espiritual para ele. Que bênção que os nossos filhos, queridos, pedirem para eles esta herança de poder espiritual para a vida deles. Este homem, Deus é a minha salvação, ele realizou muitos milagres preciosos que estão registrados na palavra do Senhor. Eu quero compartilhar apenas alguns, vou apenas mencionar esses milagres, estão todos lá registrados no segundo livro dos reis. Faça esta tarefa de casa, eu não vou poder explicar cada um, porque cada um desses milagres daria uma mensagem, uma reflexão sobre este homem do bem, chamado Eliseu, que recebeu porção dobrada do Espírito que estava sobre a vida de Elias, porque Elias lhe disse, se você me vir quando eu partir,
o seu desejo será cumprido. E Eliseu viu o momento em que carros de fogo passaram por ele e dividiram Elias de Eliseu, e naquele momento, num redemoinho, Elias foi levado ao céu. Mas observem que este homem realizou coisas magníficas, este homem do bem. Informa-nos a palavra de Deus que ele abriu as águas do Rio Jordão com a capa deixada por Elias. Ele transformou uma fonte de água poluída em água potável, utilizando sal. Ele multiplicou o alimento de uma viúva em tempos de grande fome. Ele previu o nascimento de uma mulher, e o filho desta mulher nasceu. Tempos depois, este menino morreu, mas Eliseu, profeta do bem, profeta de Deus, orou a Deus, e o menino ressuscitou. Eliseu ainda alimentou 100 homens com 20 pães e apenas algumas espigas. Usado por Deus, curou o capitão da Síria, Naamã, de lepra. Nós conhecemos bem essa história. Este homem ainda foi capaz de, usado por Deus, fazer com que um machado que havia caído dentro do rio, seus discípulos estavam trabalhando numa construção, o ferro, a ferramenta naquele tempo era algo raríssimo e caro. Em determinado momento, os meninos deixaram cair no rio e disseram: meu pai, nós perdemos a ferramenta, não temos dinheiro para poder resgatá-la e nem pagar isso, como é que vai ser? O homem de Deus, então, usando da sua estratégia espiritual, que ele e Deus sabiam muito bem, jogou um galho ali e diz a palavra de Deus, vocês pesquisem isto, diz que o machado flutuou. Este homem do bem tinha um poder sobrenatural e espetacular. Finalizando destas coisas, ele ainda previu que durante a fome de Samaria haveria um dia abundância de comida no dia seguinte, e de fato aconteceu. A cidade de Samaria encheu-se de alimento e muitos saciaram a sua fome. E um dos mais espetaculares milagres ocorreu ainda após a sua vida, quando diz-nos a palavra de Deus no segundo livro dos Reis, no capítulo 13, de 20 a 21, que após a sua morte, quando um cadáver foi jogado na sepultura, porque eles estavam fugindo de um ataque dos midianitas, no momento de sepultamento, de velório, fugindo, jogaram um homem dentro ali do túmulo onde estava, da sepultura onde estava o profeta Eliseu, e diz-nos a palavra de Deus que este homem do bem, assim que o corpo daquele homem tocou nos ossos de Eliseu, do profeta, aquele homem ressuscitou. Que coisa espetacular, meus irmãos. Eliseu recebeu de Deus poder dobrado para ser uma bênção na vida do seu povo. E quero convidá-los nesta manhã, em nome de Jesus, a entenderem isto, já nessa introdução desta reflexão. O poder é dado por Deus para abençoar o povo e para glorificar o nome dele, meus irmãos. Qualquer poder, ouça isto, meu irmão, ouça isto, minha querida irmã, qualquer poder exercido sem o temor de Deus, ele se transforma em corrupção pessoal do mais baixo nível. Eu vou repetir, ouça isto. Qualquer poder, seja ele dado por Deus, ou dentro dos relacionamentos que você tem, na instituição que você está, se ele é exercido sem o temor de Deus, ele se transforma em corrupção pessoal do mais baixo nível. E infelizmente é o que nós percebemos no decorrer da história e no decorrer destes tempos, meus amados. Eliseu era do bem, e exerceu este duplo poder com temor e com tremor diante de Deus. E ele realizou então maravilhas em nome do Senhor, para o povo do Senhor, para a sua nação. Mas talvez alguns possam estar perguntando: que aplicabilidade tem para nós hoje? Neste tempo de tanta perda, neste tempo de tanta pandemia, neste tempo de desespero, de insegurança, qual a relevância disto para nós hoje, de uma passagem que ocorreu há mais de 800 anos antes de Cristo Jesus?
Eu quero afirmar, meus queridos irmãos, que em primeiro lugar, homens de Deus e pessoas do bem, homens do bem e pessoas do bem, elas recebem visões de Deus para orientação e para preservação da vida do seu povo, meus irmãos. O rei da Síria, Ben-Hadad, fez guerra a Israel. O rei era Jorão, e reunindo seu conselho de guerra, Ben-Hadad disse: olha, vamos atacar determinado lugar de Israel. Mas é interessante que o homem de Deus, Eliseu, mandava dizer ao rei de Israel, Jorão, o seguinte, o verso 9 nos mostra isto: olha, guarda-te de passares por tal lugar, porque os inimigos estão ali, eles estão descendo para ali. E o rei de Israel enviou então tropas ao lugar que o homem de Deus lhe falara e que tinha avisado, e assim por muitas vezes ele teve a sua vida salva, a vida do seu exército salva, e também o poder da nação, a moral da nação de Israel preservada. De uma forma milagrosa que o texto não diz, era revelado a Deus, ele tinha visão de Deus para orientar o povo. Ele tinha visão de Deus para dizer: não caminhe por aqui, porque há perigo. E era revelado então a Eliseu onde estavam as emboscadas contra Jorão e contra o povo de Deus. Ah, meus amados irmãos, como é maravilhoso termos homens, mulheres, jovens, adolescentes, crianças do bem, crianças de Deus, que têm esta capacidade de dar orientação, de dar direção, de dar livramento para aqueles que estão caminhando para a morte, para a perdição. E a palavra nos diz no verso 11, então, que diante de tantos acontecimentos, o rei da Síria começou então a pensar aquilo que certamente nós pensaríamos também. Ora, se eu digo que vou atacar ao sul, lá está o exército de Israel. Se for atacar ao norte, lá está o exército de Israel. Se vou para outro canto, lá está. Então, entre nós aqui é um traidor. Quem está aqui que é contra nós? Quem está aqui reunido no nosso meio, que pertence ao exército de Israel e está contando tudo o que está acontecendo aqui? E alguém, então, levantando-se, diz o verso 12, que um dos servos do rei Ben-Hadad disse assim: meu rei, não há nenhum traidor aqui, meu rei. O que acontece é que o profeta Eliseu, este homem do bem, este é um homem do bem, ele tem um relacionamento com Deus vivo, um Deus poderoso, é ele que faz saber ao rei de Israel as palavras que tu falas lá na tua câmara de dormir. É ele, homem do bem, que tem visão de Deus, homem de Deus que tem visão para livrar o povo, homem de Deus, com quem Deus fala de uma maneira especial. E eu quero dizer nesta manhã, meus queridos, que todos nós, todos, o povo de Deus é chamado para ter um relacionamento especial com o seu Deus. Por meio de Jesus Cristo, todos nos tornamos ministros do Senhor, meus irmãos, para fazer a sua obra. Há um traidor aqui? Quem de nós é pelo rei de Israel? Em segundo lugar, nós aprendemos com esta lição tão importante, com este texto maravilhoso, meus irmãos. Nós podemos aprender com este texto que, em segundo lugar, homens e pessoas do bem têm uma visão e uma perspectiva correta das realidades ameaçadoras desta vida. Ouça isto, irmãos, repito: os homens de bem, pessoas do bem, têm uma perspectiva, uma visão correta das realidades ameaçadoras desta vida. O rei Ben-Hadad disse: ide ver de onde ele está, no verso 13, para que eu mande prendê-lo. E foi dito então para Ben-Hadad: ah, esse homem, ele está lá em Dotã. E há um detalhe importante, um detalhe geográfico aqui que você precisa saber para o que será afirmado daqui a pouco.
Dotã ficava distante de Samaria. Dotã era uma cidade situada numa colina que ficava 15 quilômetros ao norte de Samaria. Então Ben-Hadad imediatamente enviou para lá cavalos, carros fortes e tropas. Fortes tropas chegaram de noite e cercaram a cidade de Dotã, que, como os irmãos perceberam, ficava numa colina. A cidade foi cercada pelo inimigo. O homem de Deus, o homem do bem, o homem que adorava o Senhor e que dava visão e direção ao povo, agora se vê cercado pelo exército inimigo, o exército da Síria. E verso 15 diz-nos a palavra de Deus, que tendo se levantado muito cedo, o moço do homem de Deus se levantou, saiu, e quando ele olhou para a colina, quando ele olhou em volta de si, o seu moço disse, porque todo profeta tinha os seus discípulos, aqueles que aprendiam aos seus pés, e este moço disse assim: ah, meu Senhor, o que nós faremos? Ah, meu Senhor, nós estamos perdidos. E nós podemos afirmar, meus irmãos, pelo menos eu afirmo com propriedade, que se esta fosse a realidade para mim também, eu sozinho ali com o profeta e uma cidade inteira cercada por um exército poderoso, com cavalos, com carros fortes e com tropas, eu também ficaria apavorado, como talvez muitos nesta hora, neste momento, estejam vivendo assim, apavorados, porque estamos cercados, meus queridos, num momento difícil, muito cercados pelo mal, pelo medo, pela insegurança, por inimigos invisíveis e, infelizmente, também por outros inimigos visíveis. Aquele moço então fez a afirmação que certamente eu e você nós faríamos também: ai de mim, ah, meu Senhor, ai, Eliseu, o que nós vamos fazer, Eliseu? Mas como homem do bem, ele tem uma perspectiva correta das realidades ameaçadoras desta vida. Eliseu então expressou aquilo que ia no seu coração com muita segurança. Em segundo lugar, ele disse então para aquele jovem o seguinte: não temas, não temas, não temas, meu jovem, não temas. Não temas, meu irmão. E esta exortação, não temas, ela aparece muitas vezes na Bíblia, mas sempre ela vem acompanhada de uma declaração consoladora. Veja que coisa maravilhosa. Aqui neste texto, a ordem para não temer vem acompanhada de uma promessa, que diz assim, vem apoiada aqui por esta palavra poderosa: não temas, porque mais são os que estão conosco do que os que estão com eles. É inútil, querido, admoestar alguém para que não fique com medo, se não houver um bom motivo para que a causa do medo seja anulada. Então eu quero neste momento, em nome de Jesus, apresentar para você alguns motivos que nos diz a palavra de Deus, que assim como aquele jovem não deveria temer, você não precisa temer este tempo, você não precisa temer, seja o que for, pelo que você estiver passando. Alguns motivos: você está com medo? A palavra de Deus nos diz, Isaías 41:10, não temas, porque eu sou contigo, não te assombres, porque eu sou o teu Deus, eu te fortaleço, eu te ajudo e eu te sustento com a minha mão direita. E eis que envergonhados e confundidos serão todos os que indignados estão contra ti. Eles serão reduzidos a nada, e os que contenderem contigo, eles perecerão. Aos que pelejam contra ti, buscá-los-ás, mas não os acharás. Serão reduzidos a nada e a coisa de nenhum valor os que fazem guerra contra ti. Não temas, porque eu, Senhor teu Deus, eu te tomo pela tua mão direita e eu te digo: não temas, que eu te ajudo.
quando o anjo do Senhor apareceu para os pastores do campo, diz Lucas 2, de 9 a 11, que o anjo do Senhor veio sobre eles e a glória do Senhor os cercou de resplendor e tiveram um grande tremor. Mas o anjo lhes disse: não temais. Por que não temer? Porque eis que eu vos trago novas de grande alegria, que será para todo o povo, pois na cidade de Davi nasceu hoje o Salvador, que é Cristo, o Senhor, meus irmãos. Não temas, o Senhor está conosco. Eliseu então respondeu: não temas, meu jovem, porque mais são os que estão conosco do que os que estão com eles. Eliseu tinha uma perspectiva correta. Tenha você, nesta hora e neste momento da sua vida, uma perspectiva correta. E Eliseu orou e disse o seguinte, diz o verso 17: Senhor, abra os olhos desse menino para que ele veja. E o Senhor abriu os olhos do moço, e ele viu que o monte estava cheio de carros e cheio de cavalos, estava cheio de cavalos e cheios de carro de fogo em redor de Eliseu. Foi por isso que ele pôde afirmar, com os olhos da fé, com os olhos espirituais, com a perspectiva correta, com a visão correta: mais são os que estão conosco do que os que estão com eles, queridos. Neste tempo, para nós hoje, o Senhor está conosco nos perigos e nas lutas. Deixa-me dizer uma coisa para você: a falta da visão e de uma perspectiva correta, ela pode matar, ela pode tirar a sua vida. E eu quero exemplificar isso com uma experiência minha. Pastor Davi, lá na Barra da Tijuca, no Rio de Janeiro, numa praia, eu e um irmãozinho da igreja, irmão Heron, colocamos nossos objetos ali na areia, chinelo, a carteira, e meninos inexperientes de 13 anos, fomos mergulhar e ficamos lá um tempo. E quando nós voltamos, obviamente não havia mais nada ali na areia, tinham roubado tudo nosso. E agora como voltar para casa? Como retornar para casa? Sem dinheiro para pagar passagem, num tempo que havia muita pressão, nada de carona. Então, rapidamente, nós decidimos: olha, nós vamos ter que ir para o ponto final e lá explicar a nossa situação, e lá o inspetor vai nos dar uma carona. Mas tinha um detalhe interessante: para chegar no ponto de ônibus final, no ponto final ali do ônibus, nós teríamos de dar uma volta muito grande, porque entre nós e o ponto ônibus havia um canal. E decidimos nós, no auge da nossa capacidade, da nossa inteligência, decidimos atravessar aquele pequeno canal, na nossa perspectiva e na nossa visão, a nado. E começamos a nadar, e aquele canal que era pequeno, ele se tornou um mar diante de nós. E eu comecei a me cansar e a me desesperar, e nem olhava para trás para saber do Heron, eu estava querendo cuidar da minha vida, de me salvar. E no meio daquele oceano, bem no meio daquele canal, havia uma estaca enorme daquelas de ferro, não sei qual a intenção, aquilo foi colocado grande, e para ali então eu olhei, quando fixei os meus olhos, disse: é para ali que eu vou nadar, e vou me agarrar ali, vou esperar um socorro, e fui no máximo das minhas forças. A minha visão já estava turva, eu não conseguia mais distinguir, muito era cansaço, desgaste, e ali consegui chegar e me agarrei, meus irmãos, graças a Deus. Uns 10 segundos depois, chegou o Heron também, meu irmão. Ele era moreninho, estava mais branco do que papel ofício, meu irmão. E ele olhou para mim e disse assim: Francisco, a gente ia morrer. Eu falei: sim, eu estava morrendo também, graças a Deus tem essa estaca, mas tem metade do caminho para atravessar, como é que nós vamos fazer? Irmãos, vejam que perigo é a gente ter perspectiva incorreta, visão incorreta. Mas sabe o que aconteceu? Eu falei para ele: deixa eu descer um pouquinho para ver que profundidade nós estamos. E meus queridos irmãos, quando soltei-me daquela estaca, para minha surpresa, surpresa do Heron, a água que nós estávamos nadando, esbravejando,
se desgastando, batia na nossa cintura, pastor. Batia na nossa cintura. Havia ali um banco de areia imenso. E pelo menos há mais de 2 minutos nós estávamos nadando no raso, perdendo a vida no raso, porque a visão já estava turva, o cansaço estava muito grande, nos agarramos ali, e eu disse, Heron, olha que coisa, nós estamos aqui, mas ainda tem outra parte. Meus irmãos, caminhamos grande parte ainda com água, nessa altura, e 50 metros mais conseguimos atravessar, nadamos e chegamos ao outro lado, com tranquilidade, com segurança. Quanta gente, porque faz cálculo errado, com a visão deturpada, com a visão equivocada, com a expectativa equivocada, está morrendo no raso, meus irmãos. Querido, mais são os dos que estão por nós do que contra nós. A visão está turva, há ar, cansaço. Não morra no raso, há esperança para você. Deus está com você, porque foi esta a palavra que foi dita para o menino que trabalhava como homem de Deus. Senhor, mostra para ele, para que ele veja que mais são os que estão por nós, mais são os que estão por nós do que contra nós. E eu quero desafiá-lo neste momento, meu querido irmão, a não morrer nesse tempo de pandemia, a não se apavorar, a não permitir que a sua visão fique ofuscada, deturpada, com medo do emprego, com medo da doença, com medo dos familiares. Não, confie no Senhor, queridos. Confie no Senhor. Você pode se firmar nele, porque mais são os que estão por nós do que contra nós. E se Deus é por nós, quem será contra nós? Alguém afirmou com propriedade e disse o seguinte: eu mais Deus, nós somos maioria. Perdoem a falta de concordância. Eu mais Deus, serei sempre maioria em qualquer situação. E partindo para a conclusão dessa mensagem tão poderosa, diz-nos a palavra de Deus que os homens desceram, chegaram diante do profeta, e o texto não diz, mas provavelmente perguntaram: escute, quem é esse Eliseu? Ele disse: antes que esses homens chegassem, Eliseu fez uma oração e disse: Senhor, o Senhor sabe que eu sou do bem, Senhor, esses homens querem guerra comigo, então eu te peço agora, em nome de Jesus, segue esse exército dos sírios agora. E o verso 18 nos mostra a oração que ele fez: Senhor, segue essa gente de cegueira. E realmente o exército ficou ferido de cegueira, conforme a palavra do Senhor. Mas é importante entender aqui que esta cegueira, a palavra cegueira no original, no hebraico, sanverim, significa visão turva. Foi a mesma visão turva que tiveram os moradores lá de Sodoma, quando eles queriam agarrar os anjos para terem relações sexuais com eles. Os olhos ficaram turvos. E eles insistiram, queridos, em caminhar mesmo com a visão turva. O que disse o homem de Deus? Com a visão turva, o exército: não, esse Eliseu não está aqui, não. Eliseu não está aqui, ele está em outra cidade, em outro lugar. Eu vou conduzi-los até lá. E é interessante que me chama a atenção nesse texto é que esses homens, mesmo com a visão turva, não questionaram se estavam indo na direção certa. Imaginem, passa-me a impressão de um cego conduzindo um bando de cegos. E nós vivemos dias assim, meus irmãos, em que facilmente somos influenciados para um caminho que não sabemos onde nós queremos chegar. Se a visão estiver turva, pare. Lembre-se, meus irmãos, o que eu disse, aquele detalhe geográfico. Para onde eles caminharam dali de Dotã para Samaria eram 15 quilômetros. Será que ninguém pensou naquele tempo que longa está essa viagem? Esse caminho está muito difícil. Será que nós vamos dar em bom lugar? Ninguém questionou. É um perigo, meus irmãos, tomar decisões e caminhar com a visão turva, com as lentes embaçadas, sem ter convicção de fato para onde se está querendo chegar. E diz-nos a palavra de Deus, então, verso 20, que Eliseu os conduziu para a cidade de Samaria. Sabe onde era Samaria, meus irmãos? Samaria era a capital do país,
Era ali que estava concentrado todo o poderio bélico e militar de Israel. O exército da Síria, então, agora no meio, estava cercado agora pelos exércitos de Israel. E Eliseu, então, muito misericordioso, assim como ele orou para que o exército tivesse os seus olhos fechados, ele então disse assim: Senhor, agora abra os olhos deles, desses sírios, para que eles vejam. E diz-nos a palavra de Deus que quando eles abriram os olhos, eles viram, e eis que eles estavam no meio e no centro de Samaria, e estavam ali agora numa situação de completa adversidade, estavam completamente perdidos. Porque sem visão correta, sem perspectiva, se deixaram conduzir. Meu querido irmão, não se permita ser conduzido por impulsos. Não se permita ser conduzido por emoções. Não se permita ser conduzido pelo medo. Não. Peça ao Senhor para que te abra os olhos. Em terceiro e último lugar, homens e pessoas do bem fazem o que é correto e não aquilo que gostariam de fazer. Vou repetir. Homens, mulheres, adolescentes, crianças do bem fazem o que é correto e não aquilo que gostariam de fazer. Pois quando o rei de Israel, diz o verso 21, veio então os inimigos ali, aquele exército da Síria, cercado agora pelo exército de Israel, imediatamente ele se apresentou e disse: talvez eu fizesse a mesma coisa, humanamente pensando. São os meus inimigos, vieram tirar a minha vida, vou agora acabar com eles. Feri-los-ei, meu pai? Perguntou Jorão para o profeta Eliseu. Posso acabar com eles agora? A resposta de Eliseu me impressiona, meus irmãos. Eliseu diz lá no verso 22 o seguinte: não os ferirás. Fere você aqueles que fizeres prisioneiros com a tua espada e com o teu arco. Porém a estes, manda pôr-lhes diante pão e água diante deles, para que comam e bebam e tornem a seu senhor. Vejam que detalhe interessante aqui. Isso me tocou muito, pastor Davi. Às vezes realizamos coisas e achamos, as coisas acontecem e achamos que é por nossa capacidade. E foi isto que talvez Jorão tenha pensado: eu sou rei, o Senhor entregou os inimigos na minha mão, vou acabar com eles agora. Mas Eliseu diz assim: não foi você quem prendeu esses homens, fui eu. Eu os trouxe até aqui e eles estão aos cuidados de Deus. Meu querido, minha querida irmã, não coloque a mão em pessoas que estão aos cuidados de Deus. Não toque, não faça por você mesmo, por si mesmo, justiça, porque o Senhor nos afirma: minha é a vingança, diz o Senhor dos Exércitos, a Ele pertence a vingança. Então este homem de Deus, este homem do bem, ele disse assim: não, não vai ferir não, verso 22, você vai cuidar daqueles que são seus, destes aqui cuido eu. 1 Pedro 3, verso 9 diz o seguinte, queridos irmãos: não paguem mal com mal, nem ofensa com ofensa. Isto é relevante para a igreja do Senhor hoje, meus irmãos. Isso é relevante para nós neste tempo, nós que chamamos para nós esse título de cristãos, de pessoas do bem. Não paguem mal com mal, nem ofensa com ofensa, pelo contrário, paguem a ofensa com uma bênção, porque quando Deus os chamou, Ele prometeu dar uma bênção a vocês. 1 Pedro 3, verso 9. Romanos 12, 19 ainda diz o seguinte: talvez você esteja num momento de um desejo muito grande de vingar-se,
de auto-justificar-se, quem sabe, ou de se justificar, fazer justiça com as próprias mãos, buscando seus próprios recursos. Amados, diz Paulo aos Romanos, jamais procurai vingar-vos a vós mesmos, mas entregai a ira a Deus, que foi exatamente o que Eliseu fez, pois está escrito: minha é a vingança, eu retribuirei, declarou o Senhor. Ao contrário, se o teu inimigo tiver fome, dá-lhe de comer. Se tiver sede, dá-lhe de beber, porquanto agindo assim, amontoarás brasas vivas sobre a cabeça dele. Entre tantas sugestões desta brasa viva na cabeça, afirma-se que no passado, uma pessoa, quando queria mostrar-se publicamente, profundamente arrependida por haver sido contemplada com o amor e com a benignidade, com a bondade, ela dava esse testemunho público colocando uma vasilha com brasas vivas sobre a sua cabeça, meus queridos. Ah, meus irmãos, quantos de nós neste tempo, quantos de nós que afirmamos sermos cristãos, nós somos do bem, nós queremos o bem para a humanidade, nós queremos anunciar a Jesus, quantos de nós, queridos, temos sido instrumentos de Deus para agir contra o mal com o bem, de uma forma tal, que pelas ruas andam pessoas com brasas vivas pela cabeça, dizendo: eu fui alcançado pela misericórdia daquele crente, eu fui alcançado pela misericórdia daquela igreja, eu fui alcançado pela misericórdia daqueles irmãos, eu fui alcançado pela graça salvadora de Jesus Cristo. E todos nós temos motivo, meus irmãos, para andarmos com, sabe, com uma vasilha, com brasas na cabeça, andando pelas ruas, agradecendo ao Senhor, constrangidos pelo seu amor, porque nós somos pecadores, e Ele veio a este mundo, Jesus Cristo, para morrer pelos nossos pecados. Nós somos constrangidos pelo amor, meus irmãos. Homens do bem agem assim. Diz a palavra de Deus que o rei, então, por ordem do profeta Eliseu, ofereceu ao rei grande banquete, todos comeram e beberam, e despediram aqueles homens, e disse: saiam daqui, vão em paz, voltem lá para a Síria, digam lá para Ben-Hadad o que aconteceu com vocês. E diz-nos o texto, então, no verso 23, que da parte da Síria não houve mais investidas na terra de Israel. E aqui é importante você entender uma questão aqui. Você vai já no capítulo abaixo, você vai ver que outros exércitos se reuniram e tempos depois atacaram a Síria para a guerra. O que aconteceu aqui foi uma investida especial. Eles queriam fazer o sequestro do profeta, mas aquele grupo não retornou imediatamente após terem sido quebrantados e quebrados pelo amor, meus irmãos. Ah, meus irmãos, que dias difíceis, quanta gente má se aproveitando de recursos que deveriam ser destinados para curar, para salvar. Quantos estão se enriquecendo no momento de tanta maldade, de tanta enfermidade? Quantos praticando a maldade? Meus irmãos, ainda assim o Senhor é por nós e Ele está conosco, e cada um há de dar conta ao Senhor. A vontade que dá muitas vezes é de irmos para as ruas, é de quebrarmos, é de fazermos, é de acontecermos, mas mais do que nunca precisamos nos dobrar diante do Deus de Eliseu, do Deus do profeta do bem, do nosso Deus, para clamarmos ao Senhor: ó Senhor, tenha misericórdia de nós, porque nós criticamos estas coisas, mas muitas vezes também as praticamos, Senhor. Ajuda-nos a sermos pessoas do bem. Ajuda-nos, Senhor Deus, a confiarmos que um dia a justiça do Senhor prevalecerá, esses homens não ficarão impunes, porque o nosso Deus é a fonte de todo bem, meus irmãos. É a fonte de toda justiça.
é a fonte de toda a misericórdia. Concluo então esta palavra do Senhor para o nosso coração nesta manhã, queridos, afirmando então que as pessoas do bem recebem visões de Deus para abençoar, para enxergar os problemas da vida numa perspectiva correta e praticar aquilo que é certo e correto fazer, e não aquilo que eu gostaria de fazer com as minhas próprias mãos. Para os homens de bem, querido, saiba de uma coisa, meu irmão, e para os de mal também, porque se Deus é misericordioso, o sol dele brilha sobre justos e sobre injustos. Mas eu quero afirmar para você nesta manhã, e esta é palavra de Deus para o seu, para o meu, para o nosso coração. Este Deus a quem nós servimos, ele é por nós. E assim como Eliseu orava: Senhor, abre os olhos. Senhor, feche os olhos. Senhor, abre os olhos. Eu quero fazer aqui então uma afirmação baseada nestas expressões para dizer que a vida de qualquer um, e principalmente dos servos de Deus, dos homens de Deus, das mulheres de Deus, se esse Deus for buscado de todo o coração, haverá uma mudança, queridos, na sua casa, nesta hora, neste mês do lar, num abrir e num fechar de olhos. Num abrir e não fechar de olhos, no abrir e não fechar de olhos, porque o Deus de Eliseu, que fez tantas coisas maravilhosas, é o nosso Deus, e Ele está aqui neste lugar, está aí na sua casa, sendo reverenciado e sendo adorado pela obra que Ele faz. Meu irmão, em nome de Jesus, não morra por causa desta pandemia sem que você seja contaminado por ela. Não se apavore pelo que você tem ouvido. Confie no Senhor de todo o seu coração e permita que o Senhor continue lhe falando e te fazendo esta pergunta que eu estou me fazendo de todo o meu coração, meus irmãos, neste tempo e nestes tempos. Onde estão os homens do bem? Que Ele nos abençoe. Não é dos fortes a vitória, e nem dos que correm melhor, mas dos fiéis e sinceros, como nos diz o Senhor. Convido você, com toda a sua família, a cantar este belo hino vitorioso. Cante com todo o coração, abra teu coração e cante conosco este belo hino e o último hino nesta manhã. Todos seguidos.
dos que correm melhor, mas os fiéis e sinceros, como nos diz o Senhor. Sempre vencendo, muito valoroso, Cristo Jesus, o Senhor. Esse monarcas, príncipes fortes, buscam também seu favor. E humildemente lhe peço que me permita. Glória a Deus por esta manhã, glória a Deus pela sua palavra, glória a Deus pelo seu poder, não estamos sozinhos. E a nossa pergunta, onde estão os homens de bem? O Senhor precisa que o seu povo se levante, que o seu povo ore, mas que o seu povo também possa agir com fé, com firmeza e com a autoridade do Senhor. Estamos atentos a tudo o que acontece. Estamos desejosos que esse tempo logo acabe para que possamos nos reunir aqui neste lugar. Estamos animados, estamos felizes, alegria em nosso coração, ainda que com os resultados negativos e ruins em algumas áreas, mas nós cremos que nós haveremos de recuperar, esta nação será forte para a honra e glória do nome do Senhor. Quero agradecer a família do irmão Davi que está aqui conosco, hoje juntamente com todos, inclusive aniversário da sua mãe hoje, nossa irmã Zumira, receba o nosso abraço, ela que está enlutada pela partida do seu esposo, nosso irmão Filgueira, que pouco tempo nos deixou, que a bênção de Deus esteja sobre a sua casa. Obrigado ao nosso irmão Diácono Max pela sua presença aqui conosco, e quero também fazer uma menção ao nosso ministro Henrique, que estava ausente estes dias, mas que retornou, graças a Deus, está conosco. Receba o nosso abraço, juntamente com a sua família. Vamos então estar orando. Convido o pastor Francisco para estar orando, fazendo oração final, impetrando a bênção. Ministro ao lado dele, nosso irmão Max ao lado, para que todos nós possamos orar neste momento, finalizando este culto. E que agora o Senhor nos abençoe e nos guarde. Que o Senhor faça resplandecer o seu rosto sobre nós e tenha misericórdia de nós. Que o Senhor sobre nós, sobre as nossas famílias, que o Senhor sobre cada membro desta igreja e que o Senhor sobre esta nação Brasil, que o Senhor levante o seu rosto e nos dê a paz hoje e para sempre. Amém e amém, Pai. Deus abençoe. Thank you.